a vida é preciosa porque você não pode assistir de novo. É isso que faz a vida ser tão mágica. Então você percebe que não vai viver para sempre. Um dia você vai comer sua última refeição, cheirar sua última flor, abraçar um amigo pela última vez, sem saber que é a última vez. Por isso você deve fazer tudo o que ama, com paixão, entende? Aproveite os poucos anos que você tem, porque só existe isso.